Obrigado, senhor presidente. Gostaria de contar com vossa compreensão, ainda que tenhamos sido concitados para sermos breve, mas não posso, diante do que se vê materializado nesta manhã, início de tarde, diante do score já formado, não posso me furtar de tecer alguns comentários a respeito da causa que nos traz aqui. A primeira, é que novamente eu percebo a sequencial repetição de mantras. Mantras esses já repetidos na primeira sessão desse tribunal de julgamento. Que, na verdade, esses mantras, eles não correspondem com a técnica jurídica. Pode representar, sim, para a técnica política, mas para a jurídica ele não faz eco a qualquer tipo de compreensão de hermenêutica jurídica. Gostaria também de cumprimentar, nesta oportunidade, e o faço de forma efusiva, aos meus colegas, senhores desembargadores, que, somado ao nosso tempo de carreira, mais de 150 anos em prol da atividade pública de Santa Catarina, se somado à sua, senhor presidente, nós temos mais de 180 anos no exercício da judicatura. Experiências essas que não podem ser, em nenhum momento, desvalorizadas. Muito pelo contrário. Nós que somos magistrados de raízes, que corremos o Estado todo, de primeira ou de instância inicial, até a última instância do Poder Judiciário. Permitiu-nos a experiência chegarmos ao Tribunal de Justiça e aqui, na parte terminal de nossas carreiras, termos uma experiência assambarcada suficiente para expressar o que bem compreender do direito. A nossa atuação, digo, dos cinco magistrados, ela é independente, ela é imparcial, ela é descompromissada de todo e qualquer interesse. Ela é desapaixonada de emoções, atributos inerentes a todo e qualquer magistrado. E, por isso, eu cumprimento a todos os magistrados que tiveram oportunidade de me anteceder, inclusive a Vossa Excelência, que louvo, que teve uma conduta imparcial, intocável, buscando sempre a celeridade, mas, sobretudo, cravada pela imparcialidade. Meus parabéns, meus parabéns. Dito isso, senhor presidente, eu vou às minhas considerações finais. E agora vou fazer a leitura daquilo que talvez antes, em razão da sua concitação, eu não o faria. Iria direto da parte conclusiva. Mas diante desta quadra que nós nos encontramos, me parece que eu sou obrigado a desanuviar essas mantras repetidas hoje, como foram repetidas anteriormente. Eilas, digo, das considerações finais. Agora sim, senhor presidente. Inicialmente, gostaria de lhe cumprimentar, assim como faço aos excelentíssimos senhores julgadores deste Tribunal Especial de Julgamento. Cumprimento ainda os senhores advogados de acusação e de defesa. Saúdo também o corpo de servidores da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina e do nosso egrégio Tribunal de Justiça. Cumprimento, enfim, todos aqueles que estão, por qualquer meio, nos acompanhando nesse desenlace processual. Pois bem, senhores, por óbvio, não vou aqui exercitar a repetição, afinal, como último desembargador a estender minha compreensão sobre a lei, muito pouco há a ser dizer, senão apenas concluir com aquilo que assinei em meu voto de aceitação sobre a causa. Assim, vou me prender aos eventos que se sucederam no processo a partir da última sessão do julgamento do Tribunal Especial. Pois bem, como só é sabido, foram juntados ao feito o relatório da Polícia Federal, como igual à promoção de arquivamento parcial operada pelo Ministério Público do Estado de Santa Catarina e da promoção de arquivamento desfiado pelo Ministério Público Federal, que, à semelhança da atuação policial, concluíram pela inexistência de indícios de envolvimento do senhor governador do Estado de Santa Catarina na operacionalização do procedimento de aquisição dos respiradores. Cabe divisar também
que, a partir do parecer emitido pelo Ministério Público Federal, o STJ, na pessoa do excelentíssimo senhor ministro Benedito Gonçalves, nos autos do inquérito tombado sobre o número tal, instaurado em face do mandatário estadual, determinou o arquivamento do procedimento investigativo que buscava apurar a prática de possíveis crimes cometidos pelo representado, determinando, outro sim, o prosseguimento da ação junto ao juiz de primeiro grau competente a respeito dos demais investigados. Com efeito, em uma simples leitura, verifico que os fundamentos trazidos tanto ao relatório da Polícia Federal como nas promoções de arquivamento do Ministério Público Federal e do Ministério Público de Santa Catarina são insuficientes para simplesmente dizer que não há qualquer tipo de responsabilidade em relação ao ora representado. Até porque, formado com bases em premissas e provas diversas daquelas por mim expostas quando do recebimento do processo de impeachment. Importante anotar, ademais, que os elementos trazidos pelas referidas autoridades não são provas em si mesmos, mas, a meu sentir, meras interpretações sobre provas, regidas sobre o império da opinião particular, sobretudo da autoridade policial e dos órgãos ministeriais, algo que, naturalmente, pode sofrer variações a partir do ponto de vista em que se olha, a forma que se enfrenta a causa. Em regra, a promoção de arquivamento de inquéritos policiais se sujeita a exame por parte do Poder Judiciário, que exerce, legalmente autorizado pelo artigo 28 do Código de Processo Penal, a função conhecida como anômala de assegurar o respeito ao princípio da obrigatoriedade da ação penal. Porém, tratando-se de autoridades investigadas com foro privilegiado em razão da prerrogativa de função, como é o caso do senhor governador do Estado de Santa Catarina, entende os tribunais superiores que, uma vez requerido o arquivamento do inquérito policial pelo Ministério Público, com atuação nos tribunais, com fundamento na insuficiência de provas informativas, não há outra alternativa ao magistrado, condutor do processo, se não acolher a promoção ministerial. Isso quer dizer, na prática, senhores, que o simples arquivamento do inquérito no qual está sendo investigada Sua Excelência espelha, com muito respeito, uma mera opinião do representante ministerial a respeito dos fatos investigados, sem, contudo, apresentar aqui, calçado na compreensão jurídica odierna, óbvio a qualquer responsabilização política do senhor governador de Estado. O que fez o Superior Tribunal de Justiça foi somente perfectibilizar o ato complexo de arquivamento do inquérito, sem qualquer manifestação de mérito ou com caráter de definitividade. Pois, como somos ciosos nós, os operadores de direitos, o assunto pode, a qualquer momento, enquanto não operada a prescrição, ser desenterrado conforme dicção do artigo 18 do Código de Processo Penal. E, para deixar bem claro, eu vou fazer a leitura, com vossa autorização, senhor presidente, do que diz o artigo 18, para que fique bem claro. Artigo 18 do Código de Processo Penal. Depois de ordenado o arquivamento do inquérito pela autoridade judiciária, por falta de base para a denúncia, a autoridade policial poderá proceder a novas pesquisas, se outras provas tiver notícia. Portanto, não tem carga nenhuma de definitividade. Outra observação que entendo pertinente na órbita deste momento é que é a questão que toca a reserva e independência de instâncias. Confere dizer que, embora certas decisões proferidas na seara criminal sejam realmente capazes de irradiar efeitos para outros campos do direito, à luz do preceituado no artigo 65 e 66, também do Código de Processo Penal, isso não se trata de uma regra absoluta. Muito pelo contrário. A propósito, isso não se faz verdadeiro quando existe o arquivamento do inquérito policial com base e esteio na insuficiência de elementos indiciários. É o caso Indizatic. O STF já teve a oportunidade de assentar a compreensão a respeito da temática, traduzindo que o arquivamento do inquérito com esteio na falta de elementos indiciários suficientes à edição da denúncia em nada inibe, em face da constatação de elementos novos, o ressurgimento
da causa. Sucesso seria outro, caso a via apurativa tivesse concluído taxativamente pela inexistência de autoria ou materialidade, importando, de consequência, necessariamente a absolvição sumária. Neste caso, não só impõe a irradiação dos efeitos, como ainda imprime a impossibilidade de desarquivamento do inquérito investigativo. Muito a propósito, confere-se pender que a decisão de arquivamento não apresenta efeito preclusivo algum, porque, em essência, inexiste análise de mérito, o que torna inconcebível, neste caso, neste julgamento, pensar em irradiação de efeitos daquela decisão do STJ a este processo de impeachment. Outro sim, vale repetir que as esferas penal, administrativa e políticas caminham sabidamente de forma independente. A guisa de orientação é, por exemplo, a decisão proferida pelo juiz criminal reconhecendo de forma categórica está provada a inexistência material do fato, situação em que a própria lei retira expressamente a competência do juízo civil para apreciar o fato, nos termos do artigo 66 do CPP. A lógica impõe essa previsão, fique bem claro, a fim de evitar pronunciamentos judiciais contraditórios. E isso tudo bem explica o porquê de um arquivamento de inquérito policial, quando motivado pela insuficiência de elementos informativos, não ganhar idêntico tratamento. Não nos foge à mente, senhores, que os documentos provindos de Brasília, falo daquele do Ministério Público Federal e da Polícia Federal, tratam especificamente de opinio delicti, isto é, a impressão que possuem os iminentes subscritores daquelas peças, daquelas manifestações, sobre os fatos em apuração. Nada mais do que isso. De tal sorte, não constituem prova nenhuma. A premissa do mantra ela é derruída simplesmente por conta disso. Não refoge ao tema o aspecto do arquivamento judicial operado no STJ, uma vez que o senhor ministro Benedito Gonçalves fez o que poderia ter sido feito. Faria eu da mesma forma, como já o fiz aqui no Tribunal de Justiça, não cabendo a ele outra decisão que não a de arquivar o inquérito sem emitir opinião a respeito do mérito da causa. Aliás, ressalva essa contida de forma expressa e clara no corpo da decisão do senhor ministro. E aqui, me permitam, eu vou fazer a leitura da parte que interessa nesse aspecto. Lá na sua última lauda, na página número 6 do seu despacho, ele diz, o senhor ministro, ante o exposto, acolho a promoção ministerial para determinar o arquivamento do presente inquérito em relação ao governador do Estado de Santa Catarina, senhor Carlos Moisés da Silva, nos termos do artigo 395, inciso 3 do Código de Processo Penal. Eu gostaria de registrar aos senhores que o inciso 3 do 395, ele refere-se à ausência de justa causa. Nada mais do que isso. E ele conclui, ele faz o fecho do que ele abriu, com as ressalvas do artigo 18 do mesmo Código de Processo Penal. Redação essa que já tive a oportunidade de vos trazer. Continuando, materialmente, a bem da verdade, percebo que a análise feita por aqueles órgãos de apuração se distanciou em muito dos elementos que expus em meu voto quanto ao recebimento do presente processo. Pensou-se lá elementos distintos, sem qualquer menção aos fatos que têm como fundamentais para a solução e clareamento do ilícito político. Como bem disse na primeira sessão deste tribunal especial, existe a reserva e a independência de instâncias. Aqui, como sabido, nós apuramos um ato político, um crime político, um injusto político, um ilícito político, que nada tem a ver com infração administrativa, civil ou penal. Isso é de todos sabidos. Portanto, independentemente de haver na seara do Superior Tribunal de Justiça qualquer tipo de apuração criminal, não cabe neste momento sentirmos-nos, falo de nós, os cinco desembargadores, fragilizados, comprometidos ou até mesmo constrangidos
por nossa opinião. Imaginando que aqui nós devamos tomar uma decisão só porque lá eu digo em Brasília, formou-se uma outra opinião, que, aliás, é plenamente passível de mutação, a exemplo do que eu já trouxe no artigo 18 do Código de Processo Penal. A título de rememoração, é da história recente do Brasil o processo de impeachment do presidente Fernando Collor de Mello. Esse, por obra do Congresso Federal, foi apeado do poder após investigação e o processamento das casas legislativas federais, restando impedido e tendo seus direitos políticos suspensos por 8 anos. Isso, porém, senhores, não impediu, de forma alguma, que o próprio Supremo Tribunal Federal, 2 anos após o impedimento, viesse absolvê-lo pelos supostos fatos ilícitos que entranharam o processo de afastamento, naquilo que se dizia a respeito às acusações contra si. Isso, excelências, isso é prova maior de que as instâncias são independentes e não se consomem por ordem, e muito menos por hierarquias. Em um passado mais recente, conclusão semelhante restou alcançada quanto a ex-presidente Dilma Rousseff, onde, condenada pelo Senado Federal, não foi sequer denunciada, haja vista a ocorrência, naquele caso, da prescrição da pretensão punitiva do Estado. Ou seja, nem sempre a condenação ou absolvição em uma instância acarreta necessariamente a mesma conclusão em outra. Pois bem, senhores, ultrapassado isso, ponho-me a examinar o processo no estado em que se encontra. De imediato, gostaria de fazer uma observação, pois, no dia 22 último, a presidência deste tribunal proferiu o despacho de saneamento do processo e, no mesmo ato, convocou-nos a esta capital reunião. Nessa decisão, Sua Excelência e o Senhor Presidente indeferiu os requerimentos de provas, tanto acusatórios como de defesa, permitindo, em última análise, estabilizar o processo e, consequentemente, transmudar os fatos que antes gravitavam como indiciários à alçada de provas plenas, isto é, as já adormecidas provas que descansavam nos autos. É dizer, aquelas provas tidas por indiciárias perfectibilizaram-se como provas plenas, uma vez que sobre elas fora exercido o sacrossanto direito ao contraditório. Aquilo que antes se constituiria como evidência transmuda-se como prova, dado que a vida no processo como incontrovertida, sendo, por isso, hábil para a formação do siso de certeza a respeito da causa na qual nos debruçamos. E é com base nisso, nesse acervo probatório, que fico plena convicção acerca da responsabilidade do representado no evento ora apurado. Aliás, provas que entendo como cruciais para edificar a solução desta causa. Provas essas, também, vale constatar, que não foram utilizadas no inquérito civil e penal antes aludidos para emoldurar o estofo de entendimento de seus ilustres subscreventes. Respeito, isso é verdade, do fundo da minha alma, os entendimentos porventura divergentes. No entanto, entendo alcançar um aporte de provas satisfatórias e suficientes para responsabilizar o mandatário, sobre o qual não me resta qualquer resquício de dúvida processual. O acervo convenceu-me de que houve aqui, em nosso Estado, uma inação ordenada pelo mandatário, que, sabendo, devia e podia agir para evitar o dano, tendo a obrigação de cuidar, proteger e vigiar os cofres públicos. Porém, assim não o fez. Como antecipei em meu voto anterior, Sua Excelência, como chefe do Poder Executivo, estava a par do pagamento antecipado, mas, como garante-mor da máquina pública e dotado de obrigação de cuidado, proteção, vigilância das finanças públicas, não atuou para obstruir a ilegalidade do pagamento antecipado e sem as cautelas devidas. Vale consignar que não trato aqui de um elemento isolado, mas sim de uma soma de fatores, de um colar, de um rosário de provas cuja robustez no tempo e no espaço me dá a segurança necessária para atuar com precisão, coerência, lógica, racionalidade, suficiente para ter comprovada a imputação. Assim, aquelas preditas 9 evidências que se encontram esculpidas em meu voto anterior,
migram e evoluem, cambiando seu status para a condição de provas plenas, hábeis o suficiente para alicerçar um edito condenatório, firmado na persuasão racional. Assim, por todo exposto, tenho por comprovado seguramente que, na hipótese, incorreu o senhor governador do Estado no crime de responsabilidade contra a guarda ilegal e emprego do dinheiro público, concernente em ordenar despesas não autorizadas por lei ou sem observância das prescrições legais relativas às mesmas, na forma do preceituado no artigo 11, em item 1 da Lei 1079/50. Por consequência disso, ser condenado à destituição do seu cargo e inabilitado para o exercício de funções públicas. São essas, senhor presidente, as minhas considerações finais. Devolvo-lhe a palavra. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu quero...